Bom, gente, chegou a hora. A pior hora da despedida. Não vai, pai. Não vai, não. Eu não pego mais como... Bem, filho, o pai tem que ir. Uma linda oportunidade para a nossa família. Você sabe como é que está a situação aqui. Eu quero dar o melhor para vocês. Você tem que ir mesmo? Eu tenho que ir, mas eu prometo que logo eu vou vir para buscar vocês. Pode ficar tranquila, eu não vou abandonar vocês. Vocês são minha família, eu amo vocês. Estaremos longe, mas os olhos de Deus estão em todo lugar. Qualquer coisa, clame a Ele que Ele vai te guardar. Olha, não esquece de ligar pra gente. Vê se volta logo, amor. Pai, eu estou com saudades. Eu também, filha. Parece até que isso não está acontecendo, mas eu tenho que ir. Chegou a hora. Mas pode ficar tranquilo. Eu mandarei o dinheiro todo mês para você. E logo eu irei vir buscar vocês, para vocês ficarem comigo. Então tá, amor. Vá logo, senão você vai perder o avião. Vai com Deus, amor. Ai, meu Deus, como é que vamos pagar tudo isso? Amor, estou indo, senão corro risco de chegar atrasado nessa entrevista. Não se preocupe, eu vou arrumar um emprego e as coisas vão melhorar. Eu sei, Lucas, mas eu tô muito preocupada. Já tá chegando o final do mês, logo vai chegar mais contas e mais contas. Eu não sei o que vamos fazer. Eu tô pensando em pegar um empréstimo no banco. Segunda-feira eu vou até na agência, ver se eu consigo meu emprego de volta. Eu tenho que fazer alguma coisa. Você não fazer nada disso, ok? Eu vou conseguir arranjar um emprego e vamos sair junto dessa crise. Tá levando seu vale transporte? Sim, estou levando. Ainda estou levando mais R$5. Então tá, vai lá. E qualquer coisa me liga, tá? Tá, pode deixar, amor. Um beijo. Tá. Boa sorte, amor. Pode dormir.
Ouve-me quando eu clamo a Deus da minha justiça. Na angústia, me deste. Na largueza, tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. O Filho do Homem, até quando convertereis a minha glória infame? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, pois, que o Senhor separou para si aquele que lhe é querido. O Senhor ouve quando eu clamo a Ele. Perturbai-vos e não pequeis. Falai com o vosso coração sobre a vossa cama, calai-vos. Oferecer sacrifício de justiça que confere o Senhor. Muitos dizem, quem nos trará bem? Senhor, exalta sobre nós a luz do teu rosto. Puseste alegria no meu coração, mais do que no tempo em que multiplicavam o seu trigo e o seu vinho. Em paz também me deitarei, dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança, que é um dia mais feliz da minha vida. Deus, obrigado. Senhor, nessa manhã, eu estou aqui, Senhor, você está me vendo. Saí da minha terra, larguei minha família, aos prantos daquele avião, Senhor. Disse que ia voltar, mas, Senhor, eu tinha que escutar o som do silêncio. E o som do silêncio está em Deus, não na minha agonia. Quem que lançar sobre ti, Senhor, a minha ansiedade, porque eu sei que o Senhor está cuidando de mim. Lembra-se de mim, Senhor. Lembra-se de mim, Senhor, nesse meu futuro. Em nome de Jesus. Vamos adorar Deus, vamos invocar seu nome, aleluia. Vamos adorar a Deus, a um Deus sem igual, que me acompanha em todo lugar. Vou adorar de todo meu coração, vamos adorar a Deus. Eu tinha que lançar sobre o Senhor a minha ansiedade. Eu fui teimoso, eu quis vir logo para o Rio, deixei minhas famílias lá. Ah, Senhor, a voz do silêncio é a voz de Deus. Eu queria tanto, Senhor, que o Senhor enviasse alguém que me desse um dinheiro para mim poder me alimentar, Senhor. 3 dias com fome. Sinto tanta falta da minha família, Senhor.
boa vida para vocês. Da nossa família, uma família cristã. Estamos sempre pensando nela, nossa filha. Mas você acha que para isso precisa ir para o Rio de Janeiro? Tão longe. Eu sei, querida. Mas é uma oportunidade que surgiu. E surgiu essa oportunidade de lançar o vento ao Léo. O que você acha? Não sei, eu também vou sentir. E aqui não tem emprego, não está dando nada certo. Eu vou, volto e levo vocês comigo. A gente pode sentar, tô cansada. Ali a gente conversa melhor, né? É. Então vamos lá. Aí eu toco uma música, a gente vai escutar uma música. Não vou Ali, Ali tá bom? aham. Vamos falar, vamos lá. O que vocês acham? Levando esperar, vocês me esperam, vocês não vão desistir de mim não, vai? Eu amo vocês, vocês são minha família. O que eu for fazer lá é para o nosso bem, é para a nossa família. Eu quero vocês uma vida abençoada, entendeu? Uma vida, não falte nada pra gente. Que amor, carinho, a gente já quer, né? Assim, amor. Você já sabe tudo que ele quer. Vai pra... Então, querido, depois desse momento que você tem tão abençoado, eu tenho um presente para lhe dar. Eu aceito. Você imagina como será? Que vai te fazer muito bem e que vai te produzir. Palavra de Deus. Senhor, que nesse momento o Senhor veja isso que está acontecendo aqui agora. Não me deixe entristecer minha família. Me ajude. Assim como o Senhor fez para Abraão. Mostrou a ele o caminho que ia. Ele foi, se formou. Entra aqui pela frente. Pela frente, lá pela frente, lá pela frente. Senhor meu Deus, primeiramente obrigado por tudo que vem fazendo na nossa vida. Eu peço que encarecidamente o Senhor toque no coração do rapaz que vai entrevistar o Lucas, que ele consiga o emprego e saia dessa situação que nós estamos vivendo. Crendo que a minha resposta foi aceita, eu desde já lhe agradeço por tudo. Obrigada e amém. Essa aqui tá bom. E cara, vai dar um problema, depois eu volto aqui.
isso mesmo. Bom dia, sou eu, Ricardo Silva. O emprego marcado pra hoje. Sinto muito, mas você chegou atrasado. Sinto muito. Esse emprego, seu Ricardo Silva. Deixe seu nome e seu telefone aí. Não. Qualquer coisa eu te digo. Obrigado. Dê esse dinheiro a ele. Volte lá e dê esse dinheiro a ele. Mas se eu dar esse dinheiro a ele, como eu vou ficar? Eu preciso desse dinheiro. Por acaso não deu eu? Vá, pois estou contigo. Porque aqui tem morador de rua mesmo. Licença, tudo bem? Meu nome também é Cláudio. Ricardo, estava precisando mesmo. Acabei de fazer uma oração pedindo a Deus. E quando você passou, falou, Deus, está enviando aquele rapaz para me ajudar. E você verdadeiramente me ajudou. Obrigado. 3 dias sem comer, né? Caramba, 3 dias sem se alimentar. Para você ver como é que está a minha vida. Eu tinha uma vida sossegada lá, acho que a minha família, a filha, uma esposa maravilhosa. Mas eu não ouvi a voz de Deus. Eu fui tomar atitude minha própria e vim para o Rio de Janeiro. E avisei para os meus familiares, para minha filha que eu voltaria, prometi. Trabalhei 3 meses, fui mandado embora. Não tinha mais lugar para morar. Fui morar na rua. E hoje a minha casa é aqui, nessa praça. Eu choro dia e noite, querendo voltar. Mas não aparece uma viva alma que possa me dar, pelo menos o dinheiro da passagem. Eu morro de saudade da minha família. Poxa, meu amigo, que história. Eu também estou passando por uma dificuldade. Está marcando aqui agora uma entrevista de emprego. Tenho que ir, que eu estou atrasado. Vai com Deus, que você vai conseguir, hein? Deus te abençoe. Volte aonde está o meu servo e diga a ele que eu ouvi o seu clamor. Usarei alguém para pagar a sua passagem, para ele retornar à sua terra natal. Mas, meu Deus, eu posso perder essa entrevista de emprego. Por acaso não mandei eu? Vá, pois estou contigo. Esse milagre. Quando você passou, eu senti que ali é o nome de Deus. O que Deus mandou você falar? Ele vai usar alguém para pagar a sua passagem para você voltar para a sua terra natal. Meu Deus do céu. Aí tá, o som do silêncio. Deus falando ao coração da gente. Eu creio, Senhor, minha mulher quando me deu a boca, você nunca está me apoiando. Não, passou por aqui ali, você é morador de rua, você vai aqui em cima. A água vai vir em cima você. Cuidado. Alô? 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 Sim, sou eu, seu Ricardo. Você ainda está interessado na vaga de emprego? Surgiu uma vaga aqui.
Segunda-feira, às 8 horas. Pode deixar que eu vou estar aí. Graças a Deus. Tava louca para falar com o senhor. Quanto tempo não lhe vejo? Tenho uma grande surpresa do senhor. Mentira, verdade? Verdade. Oh, meu Deus, Olha, sua história me comoveu muito. Então, eu resolvi lhe dar a passagem de volta para sua casa e sua família. Meu Deus do céu. Tá aqui, Verdade. ó. Tá marcada para sábado, às 22 horas, a sua passagem de volta, tá? Obrigado. Nada. 3 anos sem ver minha família, saudade dos meus familiares. Foi Deus que colocou você na minha frente. Oh, meu Deus. Eu sempre pensei, sempre tive certeza. Nunca desista Não, dos seus não é sonhos isso. e tenha muita fé. O silêncio, o som do silêncio é a voz de Deus. É nas coisas calmas que Ele está. Ele via o meu coração ardia de tanto desejo de voltar. Obrigado, Deus. Muito obrigado. Deus, seu Kleber. Obrigado. Dá um abraço em sua família e não esqueça que estamos aqui para lhe ajudar quando precisar. Tá bom, agora eu vou almoçar aqui, eu arranjei R$5 ali, eu vou comer. Isso Tá? mesmo, Obrigado. vai sim. Obrigado.